O corpo estava escondido dentro de um freezer, neste bar, que fica no bairro Jardim Vitória, na região nordeste da capital. A vizinhança está muito assustada com o caso e ninguém quis gravar a entrevista. A polícia militar recebeu a denúncia de forma anônima. Quando os militares chegaram aqui no bar, Encontraram o local em pleno funcionamento. O homem e uma mulher, donos do bar, foram presos em flagrante. Segundo a PM, o corpo é de um adolescente de 16 anos. A vítima tinha passagens pela polícia por tráfico e homicídio. A motivação para o crime ainda é um mistério. O caso vai ser investigado.